Olá, amores, tudo bem? Eu tava lendo Antagonista hoje e aí eu falei: Jesus, dezembro, né? Os caras não estão nem aí, estão dando retweet em notícia antiga, botaram lá de novo. Lula foi indiciado. Até que pá! Eu vi essa foto aqui do Empíricos. E aí, né, Brasil? Que nós estamos terminando o ano, nós nem sabemos mais quantas vezes o Lula foi indiciado, eu já perdi a conta. Mas quero falar para vocês uma coisa. Lula pode estar indiciado até aqui, mas não deixa de ser um profeta dessa linda nação brasileira. E é por isso que eu vou trazer a vocês um dos programas que marcou, que edificou a nossa alma, que edificou, digo mais, a consciência política do brasileiro, pelo menos a minha, que adorava Wagner Montes e Sérgio Malandro, que é o Show de Calouros. E no Show de Calouros, a gente ouviu da boca de Lulão por que que esse momento é tão importante, Brasil. Já sei que você quer fazer uma outra pergunta. Pode fazer, vai, faz você, Magre. Ô Lula, se você foi eleito presidente da República, o que que você pretende mudar de concreto no nosso país? Olha, primeiro que nós vamos mudar de concreto, nós vamos provar que você pode tranquilamente colocar corrupto na cadeia. Você está acompanhando o que está acontecendo na Câmara Municipal de São Paulo. Ou seja, tem gente aí que fala que é caçador disso, caçador daquilo. Tem gente que fala que mata cobra e mostra o pau. Ora, o político que fala que mata cobra e mostra o pau, ele é mentiroso. Porque mostrando o pau, você não está provando que mostrou a cobra, que matou a cobra. Nós, aqui em São Paulo, estamos demonstrando o quê? Através da Câmara Municipal. Que nós matamos a cobra e matamos a cobra morta. Ou seja, nós provamos o crime e estamos condenando o crime. Daí porque lugar de ladrão é na cadeia. Corrupto. E o corrupto não é apenas o cidadão que é funcionário público que rouba. Você começa a ver a corrupção, é no guarda, que ao invés de educar alguém que está parado errado, ele já quer uma propina. É no supermercado, é na feira, é na padaria, é na loja. Ou seja, no Brasil, Décio, o Wagner, predomina a teoria do que é preciso levar vantagem em tudo. E nós precisamos mudar isso. E vamos mudar isso dando exemplo. E dando exemplo significa acabar com a impunidade. Na hora que a gente prender. Mas então é isso, né, amor? O negócio é o Lulão das antigas queria todo mundo preso. Até o Pablo está concordando, como vocês mesmos podem ver. O novo Lulão parece que não é exatamente essa opinião, mas enquanto isso, fico aqui eu dando F5 loucamente no antagonista, achando que é sempre a mesma notícia. Mas com a graça do Senhor Jesus, esses meninos são trabalhadores e quando eles botam lá o Lula foi indiciado, é um outro indiciamento, tá bom, Brasil? Não é que eles estão enganando a gente pondo notícia de novo, ainda bem. Esse outros vídeos você vê aqui, youtube.com/Madelene Lasco. Muito obrigada pelos 10 mil em uma semana!